galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? E antes de começar esse vídeo, vai logo deixando seu joinha, porque hoje é o meu primeiro dia de vídeo do canal do YouTube, para me ajudar. E hoje o vídeo é slime. Vou ver se dá para colocar sabão líquido na slime. Será que vai dar certo, hein? Vamos lá. Vou colocar um pouco de cola transparente. Você pode fazer com cola de isopor, cola branca e cola transparente. Mas eu escolhi cola transparente para fazer esse. Ó, aí. Foi. Consegui abrir aqui. Opa. Desgrudou. Ó. Ui. Ó. Eu vou colocar pouquinho, tá? Ó. Pera aí, deixa eu fazer um negócio pra pegar aqui, ó. Pera aí. Pronto. Me desculpa por ter feito isso daí no meio da gravação, mas é porque estava meio que atrapalhando aqui. Não dá pra vocês verem aqui a bacia. Então, vamos lá. Eu vou colocar... eu não coloquei muita cola transparente para não gastar tudo, mas eu vou colocar o corante amarelo e um pouco de corante em pó azul. Eu sei que vai dar verde, mas vai ficar um verde meio clarinho, tá? Então vamos lá. Opa! Foi. Ó. Pronto. Agora misturando. Olha a cor que tá legal. Vamos lá. Agora colocar uma colher de sabonete líquido. Coloquei agora. Misturar. O que? Gente, olha isso. Coloquei sabonete líquido, já tá pegando consistência. Como assim? Como assim? Não tem lógica. Vamos ver. Vou mexer mais aqui. Mais rápido. Olha isso. Colocar mais. Ó. Coloquei. Vamos lá. Gente, tá pegando. Tá pegando a consistência. Nem precisei colocar bicarbonato de sódio e água boricada. Ó. Tá parecendo mais um tacarro. Grudento. Ó. Olha aqui, eu só coloquei cola transparente e um pouco de sabonete líquido, ó. Já tá pegando a consistência, gente. Vamos lá, dar uma mexida aqui.
Ó. Vamos lá. Misturando. Ó, olha aqui como que tá ficando. Tá vendo, gente, ó? Pera aí. Ó. Minha primeira slime do canal. Ó. Essa daqui eu não troco por nada, hein? Ó. Ó. Como que tá? Dá uma mexida mais rápida. Eita. Ô, produção, ajuda eu aqui, hein? Ajuda aqui eu, que eu tô com as mãos tudo grudentas. Não quer me ajudar? Gente, a produção, quem não sabe, é alguém importante da minha vida. Coloca aqui um pouco de bicarbonato de sódio ali, ó. E... Opa, colocou muito, deu. Ó. Tá dando na mão. Água boricada. E um pouco de água boricada. Ó. Coloca. Deu. Produção, obrigado. Ó. Olha aqui. Como que tá ficando, gente? Achei que não ia virar, só ia virar uma gosma. Mas as aparências se enganam, né? Ó. Sabonete líquido com cola transparente, dá certo. E muito cheiroso. No cenário aqui onde eu tô, deixou a sala toda cheirosa do sabonete líquido que eu usei. Ó, yeah. Como que tá? Ó, produção. E aí, galera, se você tá curtindo seu vídeo, dá logo o seu joinha, por favor, pra ajudar. Por favor, gente, pra ajudar. Ó. Ui. Ficou perfeito e muito cheiroso. Compensa fazer. Nota 10 para esse slime. Ó.
Olha, gente. Minha primeira slime deu certo. Vamos lá, ó. Olha, gente, a minha slime, como que tá ficando. Ó. Olha como que tá ficando. Ó, olha aqui, gente, como que tá. Muito legal, né? E foi isso. Até amanhã e falou! Olá, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? E antes de começar esse vídeo, vai logo deixando seu joinha, porque hoje é o meu primeiro dia de vídeo do canal do YouTube, para me ajudar. E hoje o vídeo é slime. Vou ver se dá para colocar sabão líquido na slime. Será que vai dar certo, hein? Vamos lá. Vou colocar um pouco de cola transparente. Você pode fazer com cola de isopor, cola branca e cola transparente. Mas eu escolhi cola transparente para fazer esse. Ó, aí. Foi. Consegui abrir aqui. Opa. Desgrudou. Ó. Ui. Ó. Eu vou colocar pouquinho, tá? Ó. Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui. Pra pegar aqui. Ó. Pera aí. Pronto. Me desculpa por ter feito isso daí no meio da gravação, mas é porque estava meio que atrapalhando aqui. Não dá pra vocês verem aqui a bacia. Então, vamos lá. Eu vou colocar... eu não coloquei muita cola transparente para não gastar tudo, mas eu vou colocar o corante amarelo e um pouco de corante em pó azul. Eu sei que vai dar verde, mas vai ficar um verde meio clarinho, tá? Então vamos lá. Opa! Foi. Ó. Pronto. Agora misturando. Olha a cor que tá legal. Vamos lá. Agora colocar uma colher de sabonete líquido. Coloquei agora. Misturar. O que? Gente, olha isso. Coloquei sabonete líquido
já tá pegando consistência. Como assim? Como assim? Não tem lógica. Vamos ver. Vou mexer mais aqui. Mais rápido. Olha isso. Colocar mais. Ó. Coloquei. Vamos lá. Gente, tá pegando. Tá pegando a consistência. Nem precisei colocar bicarbonato de sódio e água boricada. Ó. Tá parecendo mais um tacarro. Grudento. Ó. Olha aqui, eu só coloquei cola transparente e um pouco de sabonete líquido, ó. Já tá pegando a consistência, gente. Vamos lá, dar uma mexida aqui. Ó. Vamos lá. Misturando. Ó, olha aqui como que tá ficando. Tá vendo, gente, ó? Pera aí. Ó. Minha primeira slime do canal, ó. Essa daqui eu não troco por nada, hein? Ó. Ó. Como que tá? Dá uma mexida mais rápido. Eita. Produção, ajuda eu aqui, hein? Ajuda aqui eu, que eu tô com as mãos tudo grudenta. Não quer me ajudar? Gente, a produção, quem não sabe, é alguém importante da minha vida. Coloca aqui um pouco de bicarbonato de sódio ali, ó. E... Opa, colocou muito, deu. Fazendo na mão. Água boricada. E um pouco de água boricada. Ó, coloca. Deu. Produção, obrigado. Ó. Olha aqui. Como que tá ficando, gente? Achei que não ia virar, só ia virar uma gosma. Mas as aparências se enganam, né? Ó. Sabonete líquido com cola transparente dá certo. E muito cheiroso. No cenário aqui onde que eu tô, deixou a sala toda cheirosa do sabonete líquido que eu usei. Ó, yeah. Como que tá? Yeah.
descrição. E aí, galera, se você tá curtindo seu vídeo, dá logo o seu joinha, por favor, para ajudar. Por favor, gente, para ajudar. Ó. Ui. Ficou perfeito e muito cheiroso. Compensa fazer. Nota 10 para esse slime. Ó. Olha, gente. Minha primeira slime deu certo. Vamos lá. Ó. Olha, gente, a minha slime, como que tá ficando. Ó. Olha como que tá ficando. Ó. Olha aqui, gente, como que tá. Muito legal, né? E foi isso. Até amanhã. E falou!